Telespectadores, baloron da ohing ami se for saiba e tabo tira, quando vai encontro o se conselho ministro nian, ne be se colhe quando vai cerca sanitária e a capital dele. Tambane e taba acompanha Hamuto. Boa tarde, ba, povo do Oben Timor-Leste. Liliu vai tabo tira roto, ne be maca tour hela, onde acompanha. Conferência de imprensa e de Nehu, o Conselho de Ministros e o Ministério das Finanças. A minha carga atual vai ser resultado da reunião do Conselho de Ministros hoje em Loronian. A parte da DER, Conselho de Ministros, Rahu, Rodi Rona, a apresentação ida o Centro Integrado de Gestão Crise, com o ponto de situação em Reitania Rai. Então, lá hoje de Rona, a apresentação do Centro Integrado. Mas bem, e vamos discussão clean com a ba preparativo ser na bem aqui teia to hoje em Loron no impacto das medidas ser na bem aqui te impõe em Tijuana to hoje em Loron. Depois de né Conselho de Ministros halo deliberação e a deliberação Conselho de Ministros nian conteúdo maca turma iné. Mas da hulu Conselho de Ministros hoje aprova a manutenção e continuação ba cerca sanitária em município de Ili, to horas, Rua Nulo Recintolo, minuto Lima Nulo Recincia, dia 2 de abril de 2021. Cerca sanitária em Ili se continua to dia 2 de abril. Nunemos o confinamento obrigatório. Confinamento obrigatório se continua na Fatin, se continuamos to dia 2 de abril. 2021 e a município de Dili. Repete fila fálica, tá só autorizado maca atividade sirac nebe maca ami temi e orcide se divulga baita bot sira. Mas regra geral, catac, cidadão sirhoto tem que rela e uma. Regra geral, catac, rela e uma. Só e exceção balu. Para bela bahola aihan, hola pulsa, no hola necessidades básicas sira, no sira nebe, por exemplo, tem que serviço e administração pública, ou sira ninia serviço ne, importante teves, ou de garante, katak, serviço sira nebe, fo, presta, serviço ba cidadão, lataka, sira ne, sei, só sira deitmak sei autorizado. Mas bem, resto, sira selo koto, regra geral, maca ela é uma. Detalhes, ou se for liutan, também ho medida de neve, maca agora, governo Hatur, né, temi ho clean liona, ida por ida, para labele, cria entendimento neve, maca, ladun los, husi e tenia público. Neve, atu repete fila fale, catac, regra geral, hututu ela é uma. Lá permite atividade de Siraceluk, maca lá atur e a regra geral, né? Nebe maca lá considera nessa atividade hirak nebe e tahalo para atubele hetan necessidades básicas. Sira. Tuir fale mai, Conselho Ministro Mos impõe cerca sanitária em município, né? Município de Ili, e neba. Agora, a cerca sanitária foi onde né, criamos centro de controle e a parte leste, centro de controle integrado parte leste, parte Tassifeto Nian, a Ilê Unian Tunmai, no parte Loromon Unian. No atividade ou entrada roto, Rússi Porto, tanto mais Rússi Atauru, que mais Rússi Oikusi, tem que ali Rússi Porto, não tem que recontrolo. Então, detalhamos nessa, o cidadão me sei for, a me sei halo infografia, nessa ainda bem, mas a me halo tiona, sei for sai e a mídia social sira, se a ver se possível o cidadão for sai por televisão, para Itabó de Sira, bela haré de diac, atividade saída de maca autorizado e saída de maca lá autorizado. Durante, ao repetir a fila fale, imposição, confinamento obrigatório, que tem que relar uma, no cerca sanitária que ataca o município de Ili
Rússi sai Rússi Mubá, sai Rússi município ou Tamamai município. Além de Idané, Conselho de Ministros Moço ainda aprova, Hanessan, cerca sanitária no confinamento obrigatório para o município Rua. Ninha regras, quase Hanessan de Ho e de Nebemaca Ita aplica e Adili. Detalhes Moço, Sida Mesei Fossai, Rússi Infografia, Rússi Presidência do Conselho de Ministros Nian, não se divulga para Itabó Tsira. Município Hiracnemaca, município Baucau, não município Viqueque. Lebe município Baucau, Mosei aplica confinamento obrigatório, não cerca sanitária. Unemos, para município Viqueque, se aplica confinamento, cerca sanitária, não confinamento obrigatório. E a município Baucau, sei loque corredor deit, ba necessidades urgentes. A tu ba população Los Palos, se sira a tu sira precisa de uni, a tu mai hakat lihusi, município Baucau, se ia corredor ida neba, mas be ho requisito ida katak, sira nebe maka passa ia Baucau lá autorizado a tu tama for volta Baucau ou han ou tour ia Baucau. A não ser sira nebe autorizado especificamente, husi centro integrado de gestão crise, setor. Leste nian, atu tama e atu bele halo buat atividade ruma, nebe maka ia autorização hori permanece neba. Mas de modo geral, hotu hotu so bele passa deit, husi Los Palos mai hakat liu Baucau, so passa liu deit maka corredor. Autorização hotu ba município, entanto Dili, no Los Palos, o Dili, o Baucau, o Viqueque, sei autoriza Rússi, diretor, centro integrado, gestão de crise. Nebe se Itabó Tsira, e exemplo ida, também a necessidade urgente ruma, e a município fora de Dili, maka inadiáveis, cataclavele tunda, o carácter urgente duni, exemplo ida, atu evacua, batula e mamoras, lorimai, ou atu Lori fornece a Ihan para o pessoal de segurança, Sira. Itabó Tsira tem que, Rússia autorização, Rússia Centro Integrado de Gestão de Crise, se bele, dia clio, rala tu e-mail. O Sida e a medida, né? Se a turmos, contacto, a tu não é Itabó Tsira, bele, rala e-mail para o Centro Integrado, no Centro Integrado, bele, rala verificação, assegura que a e até no valor e risco da comunidade Sira fora o seu cordão, né? Mas que só bele, foi em Beleba. Não temos, Sira o seu Baucau, também a necessidade urgente ruma, tem que mais, desloca mais a Dili, Sira tem que previamente retar o look, autorização, o seu Centro Integrado de Gestão de Crise, Sala de Situação e a Setor Nebanian. E a sala de situação se funciona e a Baucau não mos e a Viqueque. E cerca sanitária no confinamento obrigatório vai ir ao município Ruané se roto e a dia 29 de março. Repete fila fale. Baucau ou Viqueque remata e a dia 29 de março Badili se continua até o dia 2 de abril. E depois, foi de Idané, o Conselho de Ministros mostrou a discussão com a BAM, meios administrativos, meios legais, Sira, para a Tubele responder para a situação atual. Então, o Conselho de Ministros ia fazer agora, serviço Macas Los, Rodi Nuné, e tem instrumento legal, Sira, Bele pronto, para Itabele responde rolalais ba situação emergência idané. Medidas legais Sira ia, mas Sira que nebem acasei precisa tu halotan, Conselho de Ministros tem que atua ho forma lalais extraordinária para bele aprova no dudu processo Sira que ne ba oin ia tempo badak. Idané maca decisão Sira que nebem maca Conselho de Ministros halo e continua o Sunafati em Baitininian e tenia público.
atu lica pânico, atu bele cumpre regras hiracné. Ba município rua Viqueque no Baucau, pessoal de segurança e Renebá, hahuona halo sirania serviço, para garante, hori assegura katak, hori garante katak, hiracnebe maki he município rua ne, helametin Renebá, aí sei lá, halai ses, husi município Renebá, ba fale município Sirceluco. Também dané, já foi de decisão agora, e a decisão administrativa, maca hatur tuir quedan, atu agora quedan, atu agora quedan, e tenian pessoal, segurança sira, e reneba, bele, rola ona medidas necessárias sira, rodi duné, evita, rodi bele evita, atu labele, halai husi, seis husi município Ruané, no evita tia requisitos hirak, ba cerca sanitária, no confinamento obrigatório, né? Magnedet, maca a minha informação. Se te botar perguntas, Ruma, fala a favor. Bom, e de nem que te deixa, né? Tem que russo contacto Bahia Centro, ba Centro Integrado de Gestão Crise Município União, não? E a Dilimos tem que retar a autorização do Centro Integrado Nacional. Dalar Magné e as medidas não se deixa turmos contacto e-mail, não número telefónico, para bele retantia, confirmação, maca, se era bele ou ira autorizado ou não, maca, bele mai. Mas bem, e os requisitos ba cerca nemos impõe de forma rígido, forma tos, requisito será catac se o agir é mais de lori que o condutor lori se san mai nia tem que tu nia tem que teste nia tem que usa máscara será nia tem que halotuir medidas sanitárias será também se ia fatin controlo e dal dalan e fatin nebe ia centro integrado se controlo e a entrada saída ba município será tolo nebe mo com o temi tanto mai dili ba o cau ou Viqueque nebe dalan hot hotu Dalan Hotu, Centro Integrado se ralou esforço para tu coloca EMA Renebá, não a tu assegura, a tu garante que aqui é teste duni, não a tu EMA Hiracnebe Maktamasai, cumpre duni requisito sanitário Sira, sanitário União. Claro, o governo atende que a instituição de agora, importante mesmo, a tu, crucial, a tu garante que itenininha fornecimento a IHAN Lakotu. Hoje de nem, o governo ralo medidas iracné, lo que mos dalan, excepcional balo para que fornecimento para Ihan, necessidades lor lor nian, os municípios, tanto os municípios mais ené, no ené ba municípios, bela lá na fatin, mais bem, exige a tu cumprir regras iracné, bem, maca, a turti hora. E então perguntas, Sirceluco? Bom, nessa não havia nem parte do governo união, o Ministério se tem que se prepara ela, se prepara, responde saída, maca, a resposta saída, maca, o governo tem que halo, e se irá lá ou não, halo ela, avaliação da situação. Então, itafir katak, medida hirakne, ia ela, processo ela. Se itabot se lembra, e a tempo lhe vamos, e a situação nessa, o governo sempre assume ninian papel, não estou seguro, não halo esforço outro para que todan neve maca itahetan, husi impacto negativo vai ter na economia, no bem-estar, né, la piora. Então, husi compreensão, e a tempo ir agora, e lá ou ela, e a processo ir, né, e a fase ir, né, mas bem fiar cada governo explora possibilidades outro, haré opções outro, para halo o insa, a tu itenian comunidade sira, la sente terus lutan, la hetan impacto nebe ad lutan. Nebe pergunta sira, tan. Halunsa ne?
Bom, a quarentena se arranja, mas o governo maca arranja, não é o governo Marcelo. Alfa. E a experiência que tinha no Rotu para a cerca sanitária é tudo que ataca a minha saúde, não é lá os mais russos e não é mais que estamos em avião. E não é mais que mais russos estrangeiros, relativamente fácil do controle. Também, se não é, antes mais irmãos, há o requisito será. Inclui, há o teste, tem que usar a máscara, confirmação, fila. Não mais, né? E até nem se não é, se é ela, o governo controla instalações ou facilita a fato em Hirak Nebe, mas se é ela. Se é durante, desde março, tinha um encontro que estou agora, mas o Hirak Nebe, mas está natural e formal, ela constitui ameaça para a saúde pública, mas que vale e está detecta positivo, mas bem, ela contém, controla de forma fácil. Agora, a ameaça boa, não é que entrar de ilegal. Também não é que, de repente, a fala que a ameaça sempre é ameaça boa, e até Hirak Nebe maka responsável ba iha moras ne atu propaga ou atu a data ne maka entrada ilegal será. Também ne maka ita tau ita preocupa lima kira ne ba. Agora, este são Hirak Nebe maka governo halo ba entrada formal será ne naturalmente ita conjuga, ita ha sucat. Ho ita ne capacidade, ita beledean kata por enquanto capacidade suficiente para tu assegura la iha problema ho Hirak Nebe tama. Desculpa, né? Não, se ele pode ser confirma o ministro da Saúde, também a minha técnica está atualmente, agora, na verdade, se ele se encontra técnico, ele vai fazer isso. Não é data, resposta final, né? Ele vai fazer isso. Não é, Hirak Nebe que informação, mas já estou antes de acordo, russo para o público, que está outro tem que relagir uma. E te acompanha que durante né valo não em que exceção né aplica mos ba direito ida a tu vele sai lá o ba mai bucanin halo desporto e liur a tu repete fila fale que atac bot nebe maka hatur decreto do governo nem ato normativo ida nebe maka mai o conselho de ministros não nini interpretação né claro interpretação maka e definição maka hotu e regra geral hotu hela e uma só sai ba necessidades básicas dele se ato halo desporto ou atividade esportiva sira bele halo e uma dele. La bele, sai, mesmo sai mesa que halo desporto e aliur, mos lá autorizado. Bot nebe maka regra ne dehan, claro, regra vigente e da agora, qualia, katak, hotu, hela e uma, exceto ba socialistric, reema moras, olori e mamoras, Hiranema que atividade autorizado. O rola ihan. Referência, Bahia, atividade sira. Nebema que halo referência para o número 5, ba aglomeração EMA, ba atividade social, cultural. E danem ato reforça lutan. Também ita tene katak dala ruma e tenia maluk sira, halo atividade sira la saiba liur. Mas be, when hira sira hela e bairro, que e bairro larane e campo futsal. Se a gente se relaxar, mas se a gente atividade e vai rolar. Também, de nem que a gente evento. Hira que nem que a gente uma bot, e grupo é uma barak, e a bando. Mas, a tu explica, Liutan, que a regra ir agora, claro, Liutan. Então, hotu, só sai, ba, halo date, retan date, necessidades básicas, sira, não. Boa tira que nebe maca hatur tiaona husi resolução do governo ne selo kusi dane labele
Nebe, neto, repete, fila fale, espírito, no saída, maca, regras, resolução do governo, né, a carac, atu, atur. Antes, atu, recoto, além de ida, né, a carac, moça, atu, aproveita, atu, russo na fatin, tem público, atu, continua, coopera na fatin, tamba, saída, a carac, atu, estado de emergência, nem rotula lais. Ninha solução, ninha segredo, né? Simples ela. Coopera. Se ita coopera o dia, ita cumpre duni. Cerca no confinamento obrigatório, maka moras né? Se la da etona, ita bele halopara ona medida sirakne. Tama no fim, ita outro hakarak livre, ita outro hakarak visita fale malo, ita outro hakarak tu moris ia situação unida, nebe maka la ia limitação, ma ita ema ninian mobilidade. Nebe, ta, e a Caracamonça atu reafirma governo nina apreciação ba centro integrado de gestão de crise sala de situação ba sirania serviço roto a data no sirania abnegação no serviço incansável la colen liliu yene itaharamonça rei ba e itinia pessoal saúde nian nebe maka lori o halo serviço e fatfatin la tene kalan la tene loron lori risco mos ba sirania moris rastic basira nia família rasic para nune e tem instituição e tem cidadão roto bele e saúde diak no bele moris akmatek e ide ide nenhuma ba ide ne e roto tem que louva e governo aprecia tebes centro integrado gestão crise no sala situação nini serviço no russo cidadão ser roto a tu cumpre ordem saída makfo no apelo hirak nebe maka ser hato. Atividades, o atentado siranebemaka viola a integridade siranian, o pessoal saudinian, e tahoto condena o termo siranebemaka fortilio possível. Obrigado. E opções hira que governo rei agora parte hira que nene há o sobele comenta o se nessa ministro da presidência do conselho de ministros a sobele comenta se o hira esboço ser net tamona e a andamento do conselho de ministros tamaba também de nema cá a mim o carácter extraordinária a minha equipa legal será gabinete apoio jurídico presidência do conselho de ministros nian não equipa será selo a equipa Sira chave e PCM nien halo serviço para atu focus durante a semana hirak neni laran focus ba date maka medida sira iniciativa sira relaciona ho estado de emergência ne deve ser medida sira ne maka nesse inta temi mai a mi tem que serviço ho lalais para que bototo bele resolve e a tempo vale que laran ne mas haula bele adiante liutan Cosirane. Obrigado. Dia que telespectadores Sirene Mac informação ba edição ruim. Equipa neve serviço la haluato obrigada barak ba imhoto ni atenção.